de novo do canal aqui Block Test. Então, eu tô jogando uma partidinha sozinho de 99 noites na floresta. E eu vou tentar concluir algumas coisas. Eu vou tentar pôr minha fogueira no level 5 e tentar chegar na noite, algumas noites aí. Vai ser difícil? Vai ser, mas com vocês eu consigo tudo. Então eu vou começar a pegar madeira, né? Madeira é sempre bom, né? Então eu vou pegando algumas madeiras aqui. E quando eu tiver o máximo de madeira aqui eu volto. Tá bom, gente? Então... Gente, amanheceu aqui o segundo dia. E eu acho que eu tô pegando a última árvore, eu não sei. Mas... eu vou pegar um machado bom aqui, gente, para eu pegar as madeiras mais rápido, tá bom? Porque eu tenho com... tentando dar um jeitinho aqui. Porque minha vida tá desse jeito. É que na noite passada eu... meio... que um lobo tentou me matar. O lobo tentou me matar. Mas tá tudo bem. Importante agora. Eu peguei o saco bom. Tá bom, bora. Pegar mais madeira. E uma coisa. Enquanto o meu fogo não tiver tipo pegando enquanto o meu fogo não tiver pegando, enquanto as madeiras não tiver no fogo, eu não vou conseguir fazer nada. Eu vou conseguir recuperar minha vida. Enfim, essa é a última madeirinha que teremos por aqui. Não posso gastar minha comida. Vamos ver. Quando começar a ficar de noite, nós temos que tacar todas as madeiras no fogo. Então, caso você vinha, eu vou tacar, olha a comida. Comer, né? Ai, lasqueira, minha vida. Você vê ao redor, tá tudo. Agora é só pegar um pouquinho de comida, né? Eu vou precisar. Eu tô aqui na casa do meu amigo, de boa, quietinho. E agora eu vou ter que pegar as madeiras. Pegar madeira. Eu pus aqui uma madeira. Fogo. Só tenho que recuperar a minha vida. Olha ali o nosso servozinho. Deve estar com medo da gente. Pô, na fogueira no máximo, mais uma vez. Dia 2. Tô pegando bastante madeira. Para reabastecer a nossa fogueira, né? Pro level 4. Vai ter bastante madeira e eu vou a madeira no level 4. Aê! Aí depois que eu upar ela pro level 4, vamos atrás da primeira criança. Esses passarinhos estão aqui, fazendo
serve para fazer barulho. E eu... Olha, ali a toca da primeira criança. Aqui, ó. Eu vou levar uma técnica ruim. Então, gente, vou pegar aqui o baúzinho que devia ter um amassadinho bom, né? Opa, amassado bom. Primeira criança. Vou pegar umas comidinhas que eu não sou Otávio Mesquita. Eu acho que também eu vou tentar domesticar um lobo para me ajudar nas missões. Que é disso que eu tô precisando, de um lobo para me ajudar nas missões. Uma casinha bem ali. Pegamos essas 3 madeirinhas, tacamos tudo no fogo. Pegamos isso aqui, ó. Já vai dar para domesticar 2 mil. Aê! Já tá tudo preparado. O primeiro lobinho aqui. Não vi nada, mano. Cadê um bicho aí que... Então, lobinho, tome, tirambaço. Olha outro lobinho. Vamos vir aqui para nós. Acho que tá vendo alguma coisa. Tá bom, né? Que lasqueira. Preciso de uma última carne de lobo e um lobo. Opa! Vamos ter que deixar as carnes bem aqui nesse cantinho. Deixa preparadinha, pô. Lobinho, que eu preciso de madeira, né? Dessa vez eu vou tentar fazer um bom combustível. Quebrar essas duas aqui. Mas essa daqui.
Então, gente, os primeiros 10 minutos e eu vou voltar quando tiver a fogueira no perto do level 5, tá bom? Gente, então, voltando aqui, eu vou pegar uma carnezinha aqui, porque eu tô com fome, hein? Ah, ali os cultistas que meus lobinhos derrotou. Vá pro fogo. Tá sentado? Vai pro fogo. Eu vou ter que uma fonte de combustível, por causa que eu tô meio fraquinho. E esses dois não desgrudam de jeito. Au, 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 au. Au, au, que é carne. Toma carne. E eu tô querendo isso. Cadê a bancada de construções? É melhor adiar. Aqui vai me ajudar aqui, né? Os caras tá pra lá, né? Ali é. Dia 7. É o que eu tô conseguindo chegar, gente. Começou a chover. Uma coisa ruim é quando começa a chover. Olha, meus dois doguinhos. Ver se tem alguma coisa aqui também. Vê aqui algumas coisinhas. Não foi melhorar. Agora tem um limite, eu acho que. Tem um máximo de animais? Por que só tem como domesticadores? Gente, então, acho que eu vou dar uma paradinha por aqui e eu vou lançar uma parte 2 no meu canal. Por causa que não tá dando muito certo não, trenzinho. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado e falou!